Jesus. Boa sorte, né? Próximo. Jair Vandré de Jair. Você nasceu já 13 de março de 49, né? É isso aí. Mora no bairro de Deodoro? De Deodoro. Telefone 30 11 81 22, né? É isso aí. Você estudou até a segunda série? É. Seu interesse seria a área de Ciências Gerais, né? É. E a área de Carregado de Servente, limpeza? É. Uma carteira mais recente, né? De 86 até 2004. Isso daqui certinho. Essa aqui, depois você teve um final nessa, né? É, nessa aí. Obrigada. Hoje, infelizmente, nenhuma oportunidade, tá? É. Tem que pedir pro senhor aguardar por enquanto. Tá bom? Tá, você vai retornar daqui sexta-feira, talvez. Você pode voltar, caso você queira. Tá bom. Tá bom? Tá. Só isso. Tá agradecido, hein? Nada. Bom dia pro senhor. Quando acontece isso, o que você faz? Você espera ou você procura ela? É, eu gostaria de procurar ela. Ela não quer. Hã? Ah? Ela não quer. Vamos lá comigo? Vamos. Ela tá aqui na barra? Claro que se dane. Vamos lá comigo. Aí eu falei pra você que ela vinha. Cliente. Né? Sou manicure. Quer ir lá em casa? Tá bagunçado. Dá vergonha. Tá? Podem ficar à vontade lá. Tá, obrigada. Aqui, ó. Isso aqui é meu xodó, essas plantas. São espingos de ouro. Então eu tenho o maior carinho com elas. Olha o tamanho que elas já estão. Essas daqui são as mudas que estão crescendo. Estão crescendo as mudas. Pode entrar. Isso aqui, ó. Eu quando fui a Angra, eu trouxe de lá essas plantas. Lá de Angra do Reis. Trouxe essa aqui. Trouxe essa aqui. Isso aqui dá uma flor muito bonita, branca. E por que no Cátia você não procura como função também jardineiro? É, talvez é porque ainda não tive essa oportunidade, assim, né? De chegar e falar com eles, assim, sobre isso. Mas eu gosto de cuidar de planta. Tu viu, ó? A casa, talvez, graças a Deus, eu tinha vontade de acabar isso aqui, sabe? Embolsar isso aqui tudo. Aqui seu quartinho do Rafael, porque o Rafael já tá um homem já, ele tem que ter o quartinho dele. Futuramente o Rafael vai se casar, vai ter uma esposa, então ele tem que ter o quarto dele. Só que eu ainda acho que esse quarto dele é pequeno, então eu estou fazendo o quê? Eu estou querendo trabalhar para me poder fazer em cima, para mim e para ela em cima, e eu também deixar aqui embaixo para ele. Eu e minha mulher, nós vem passando uma fase difícil, sabe? Então o Rafael, ele tem ajudado muita gente também, ela também, tá? Eu desempregado, ela ajuda muito também. E tem dia aqui que a gente nem tem as coisas para a gente comer, sabe? Tem dia que a gente nem faz nada aqui pra gente aqui. Às vezes tem um feijão, às vezes tem um arroz, sabe? E a gente nunca passamos por isso. A gente nunca passamos essa necessidade. Entendeu? Então eu acho que pra mim não é vergonha eu dizer isso, porque eu falei pra você, quando você me respondeu o que eu achava, acho que do trabalho, acho que a gente tem que ser honesto. Eu acho que a gente ser honesto é a coisa mais bonita do mundo.
se eu soubesse, eu tinha escolhido uma toalhinha melhor, né, já. Tá aqui nessa casa há quanto tempo? Eu já tô aqui, já tem uns... quase 6 meses, eu acho. Tô com tempo agora. Tá na hora de casar, ter filho, parar com a boemia. E é por isso que você tá procurando trabalho mais fixo? Porra, trabalho fixo aí é que eu não vou, porra, casar nunca com o Madison. Arranjar um trabalho fixo com a sexta série primária. Tô aqui pra carregar água, carregar pedra na cabeça, igual um filho da puta. E o que você quer fazer? Porra, eu quero viver com minha arte, eu quero viver do... quero viver, não sobreviver, nem subviver. A vida de artista é muito louca, né, assim... Um dia você pega um dinheiro maneiro, tu, de repente acaba, tu fica duro mesmo e vai vendo um pouquinho. E quando pega muito, gasta muito. Quando não tem nenhum, vive sem nenhum. E aí vai vivendo. Mas eu quero na minha vida um pouquinho de estabilidade, assim. Acho que, graças a Deus, eu consegui o mínimo, assim, né? Ter um cantinho bacana. Organizado, chãozinho limpo. Mas eu acho que isso não é um padrão para quem trabalha com arte, né? Essa coisa, ah, eu sou artista. Não, porque eu... Essa pergunta, se eu tinha religião, acho que a arte é minha religião, a música, essa coisa. Então eu vivo em tempo integral para ela.